Então, eu vou mostrar para vocês a configuração da equalização do som do Fiat Argo para ouvir normalmente no volume mais alto e para conseguir um ganho de batidas, de graves, e conseguir um equilíbrio legal sem distorcer muito. Normalmente, esse tipo de configuração no volume baixo costuma não ser tão alto assim, porque basicamente ele é configurado para ouvir no volume máximo. Então, no volume baixo, às vezes pode ser que ele fique baixo demais do que normalmente ele ficaria com a configuração de fábrica, por exemplo. Então aqui, os agudos deixa em -2, os médios em -3, os graves em 9. Na aba equalizador, vocês podem colocar dessa forma: -4, -4, -4, -3, -1, -2, 4, 3, 3 e 2. Normalmente é o que funciona para mim. E aí dá para ouvir música com um som bastante legal.